Oi pessoal, daqui é o Matinas para mais um vídeo. Bem pessoal, já sabem que Metin 2 acabou, né? Se viram o episódio anterior, se não viram, passem por lá, que eu já disse qual é que vai ser o novo jogo e isso. Bem, agora o que é que eu tenho a dizer? Já sabem que agora durante a semana vai ser Serious Sam sempre, por isso, bem, vamos ficar aí atentos, né? Bem, como eu tinha dito no episódio anterior, que foi o episódio de feriado, não, ou foi ontem? Já não sei. Whatever. Eu tinha dito que pensava que o Serious Sam estava para acabar, mas não está, pessoal. Que eu estive a ver no YouTube e ainda faltou com umas missõezinhas pela frente, né? Mas pronto, não vou estar aqui a encher chouriços e vamos mais a jogar. Yes, thank you very much. Ainda apostaram em tudo. Is there a problem getting to Sirius? Oh yeah, you see? Planet Sirius is protected by an impenetrable shield. Então é que eu vou lá. You need a whole Alliance fleet to attack Sirius. A mighty cannon that can damage the shield. Where can I get those? This is Chrono, small moon orbiting around Sirius. Huge military base in situ, which serves as a Sirius defense post as well as a prison facility. Thousands of Alliance warriors are imprisoned there. On the colder side of Chronor is another outpost containing the most powerful laser cannon in the galaxy. If you locate the cannon, we can use it against Mentor. It should have enough power to damage the shield. Ah, ok. Temos que ir para aquele planeta que é o Chronor. Ir até um laser para destruir o escudo. Ah. Cá à volta do planeta Sirius. Eixe. Então, já vais para o inferno e já voltas. É lá. Está aqui uma força militar muito forte. Está ele a chegar e acho que já chegou, né? Em área 5100. Ai caras. Bem. Olha, isto é que é de valor aqui. Subir para onde, Zé? Ela é que acho que é isto, pá. Olha, laserzinho é bom.
Ai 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 ai. Pá, esquece-me sempre de falar, pá. Estou fica concentrado nisto, pá. Ah, bora, bora, bora matar os gajos. Não aparece mais ninguém. Oi, vem lá um maluco. O que é isto, pá? Tem que ir para ali. Ah, aparece lá aí.
É que vir para aqui? Não. Não, não é. É para aqui, acho. Olha, então estas portas é para um gajo ir resgatar os gajos. Dá a perceber. Já percebi o que é estas portas. Olha, olha. A porta está bloqueada, meu. Como é que eu desbloquei? Não sei mesmo. Não sei mesmo o que é de desbloquear. Ei lá! Está agreste aqui. É machine gun. Aí está mais um episódio. Epá, não sei se está a pirar até o outro. Se calhar deve pirar até o outro. Estou com 16 minutos. Se calhar vamos até o outro lado, pessoal. Vamos até o outro lado. Ela. Vai ser potente. Vai, vai. Isto vai ser potente aqui deste lado, pessoal.
Oh, nossa senhora, agora assustei-me. Muito perigoso, pô. Ei, fogo. Estava mesmo à espera disto, meu. Agora não há nada aqui. Sim. Tá louca também.
No... Olha. Bug do caralho, tens de nada a borda porquê? Está-se bem, pronto. Ah, já vais abrir agora. Porra! O que é isto, pá? Opa!
Nossa, pá. Vá lá, Martínez, vá lá, tu consegues, consegues, consegues. Já está. Conseguimos dominar o aeroporto. My friends, there comes a time in life when one must take a stand, and that time is now. And if you ever feel like giving up, just remember my words. If we try now, we shall never have a chance to stand up and defeat mental. So be brave. Enter those starships. That fate awaits you. Damn, it didn't work. Então pois claro que não, está ali os outros malucos ali a estragar todo o som. Ah, botam lá palmas ao homem. Ela. Vai começar o ataque. You go. I'll catch up with you. Still have some business to do here. Ai caraças, boa danaves, meu. Com caneco. Bem pessoal, mais um episódiozinho de Serious Sam. Sabem que amanhã vai ser outro, e depois amanhã outro, e depois pronto, por aí fora. Quero dizer também, né, ao pessoal que agora vai estar de férias e isso, né, bem, é bom gastar de férias. Uf, quem me dera também estar de férias, pessoal, mas não posso. É verdade, pá. Mas olha, quem está de férias, olha, aproveitem bem essas férias, pessoal, e pronto, é assim. Para onde há mais? Para onde? É em setembro, vá. Em setembro há mais, né? Agora é desfrutar as férias. Bem, já sabem que amanhã vai ser Serious Sam, terça, quarta, quinta e sexta, né? E vamos lá ver se dá até ao fim do Serious Sam. Mas depois, se não der, eu arranjei alguma maneira de contornar a situação. Mas por isso, pronto. Vou ficar por aqui. Um forte abraço para todos e tchau, tchau! Ah, e veja o que vai acontecer. Man, it's cold. Planet Sirius is perfect.
that cannon up and running to attack Sirius. Good luck. To make omelette de fromage, break two eggs. Slice the Bordeaux cheese in fine sheets. Heat the onions in a frying pan and add eggs. Add cheese and sprinkle with a dash of parsley. Bem pessoal, por agora é tudo, deixem um grande like no vídeo, né? E claro, adicionem aos favoritos, já sabem, na descrição dos vídeos está sempre lá o link da página do Facebook, né? Passem por lá, deixem lá o vosso apoiozinho, né? Um likezinho, né? Não custa nada, né pessoal? E pronto, fiquem aí para o canal, assistam a mais vídeos e pronto, é tudo pessoal. Bem, um forte abraço para vocês e tchau, tchau!